Teste de rádio, seu aí chamando. Bom dia, Murilo. Bom dia. Tudo bom? Eu sou o Linari, bem-vindo aqui. Sabe que essa empresa é só para trabalho aqui? Dá uma olhada nessa tela aqui, ó. O que você tá achando? Ah, eu gostei dessa tela. É bacana? Aí, né? É daqui que a gente opera todo o sistema elétrico de potência da COSERN. Quer ser meu colega de trabalho hoje? Então vamos lá, vem cá. Chamando todas as viaturas. É, Jailton tá na escuta, hein? Positivo. Senhor, chamando todas as viaturas. Aqui é o Murilo. Adiante, Murilo. Eu tô vendo seu trabalho aqui e eu gostei muito. Gostou, papai? Achando bom ele tá aí, né? Agora eu tô na chave de segurança. Tá bom, meu filho. Adianta a mensagem. Nunca esqueçam que a vida é o bem mais precioso. Cuidem dela e fiquem sempre atentos no serviço. Papai, te amo muito. Acima de tudo, a vida. Parabéns, papai. Obrigado pela mensagem. Valeu, cara. Você é fera, viu? Bom trabalho em todos os eletricistas. É emocionante demais essa. Fazer a segunda surpresa pro meu pai. Eu senti uma grande emoção, né? E ouvir meu filho falando no rádio na COSERN, né? A COSERN me chamou, achei muito legal. Gostei da iniciativa. Também adorei ver o meu molecão conversando, né? Na altura, né? Legal. Adorei, amei. Surpresa, papai! Ele tá por fora. Lindão. Passeando por aqui. Aqui é Pietro, filho de Macílio. Tem uma dica para o meu pai e todos os seus amigos de trabalho. Segurança vem sempre em primeiro lugar. Usa todos os seus EPIs, trabalha certinho. A sua vida é muito importante pra gente. Tem que cuidar bem dela. Voltar pra casa cheio de energia. Meu pai te ama. Acima de tudo, a vida. Família é a principal motivação da gente sair de casa e trabalhar, né? Com segurança e voltar com segurança também, né? Acima de tudo,